criativos. Hoje eu vou contar a história do Natal para celebrar o 25 de dezembro. Então, vamos lá. Essa história começou 7 mil anos antes de Cristo. E foi mais ou menos quando a civilização começou também. Os povos antigos criaram uma festa em dezembro para celebrar o solstício do inverno no hemisfério norte. Solstício é quando o sol se afasta da linha do Equador e ele fica mais tempo no céu. A partir do século IV, a igreja cristã se apropriou da data de comemoração do deus Mitra, deus Sol, deus Luz, para comemorar o nascimento de Jesus. O Pai Noel surge também no século IV, na cidade de Mira, onde hoje fica a Turquia. O nome dele era Nicolau. Ele era bem rico e ele dava presentes para os pobres. Quando ele morreu, a igreja o tornou santo. Graças às propagandas da Coca-Cola desde 1920, o Papai Noel foi bastante divulgado e é do jeito que nós conhecemos ele hoje. Então é isso. Tchau, criativos! Feliz Natal! Ho, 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 ho.